Fala aí galera, beleza? Tudo bem? Rodrigo Moreira aqui na área. Vamos aí para um vídeo tão aguardado aí, né? Que é o meu setup atual, beleza? Então tá aqui ó, a Seize voltou, teve os devidos reparos através da garantia, a escala tá nova, tudo zero, e voltou regulada, tudo certinho. E tá tudo ok, beleza? Então eu enviei para garantia, eles cobriram, eles têm o luthier que trabalha especialmente para a Seize, né? E deu tudo certo, beleza? Então tá aqui, né? É uma guitarra, né? Estilo Tele, né? Só que configuração de dois singles em um humbucker e aqui a ponte trêmulo, né? Flutuante, beleza? Com dois pivôs. Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó, na minha outra câmera aqui, ó. Tá aqui, ó, Valeton GP200, beleza? Esse aqui vai ser o meu setup principal daqui para frente, né? Para fazer as gravações aqui e nesse domingo, né? Não sei que dia que você vai ver esse vídeo. Eu vou levar esse setup para a igreja que eu toco e vou experimentar, né, como vai ficar o som lá. Acredito que vai ficar tranquilo. Mas vamos lá. Eu vou mostrar para vocês aqui esse patch que eu uso. Deixa eu tirar esse fone daqui. Vai ficar uma visão melhor para vocês, ó. Vou botar a câmera aqui, ó. Esse patch que eu uso aqui, que é o worship, né? Eu já coloquei. Eu montei esse patch. É o som limpo com aquele reverb com a cauda longa, beleza? Então, se liga aí nesse som. Vou usar aqui a penúltima posição aqui da chave. Vocês vão ver aí. Aqui no control eu coloquei um booster, né? Ó, beleza? E no outro control eu coloquei um delay maior, né? Não, desculpa, esse aqui tá com chorus, tá? Com chorusinho de leve. Beleza? Então, esse é o primeiro patch que eu montei para tocar com essa guitarra. O segundo é um patch com chorus, né? Esse segundo aqui tá com chorus bem seco. Mas aqui eu coloquei reverb no Ctrl 1. E aqui, se não me engano, é um booster também, tá? Aí, aqui, nesse próximo aqui, patch aqui, eu coloquei um drive leve, certo?
Tem um boosterzinho no primeiro control. Segundo control, coloquei mais um peso, né? E um delay, beleza? Aqui no próximo patch, coloquei aqui é drive de solo, beleza? Então, esse é o primeiro estágio. Aqui eu botei um boosterzinho, que é um compressor, na verdade, né? Aí já tem um ganho a mais e um sustainer a mais. Né? E aqui o delay, né? Então, galera, tá aí, né? Esses patches, o meu setup principal agora, né? É a guitarra que eu queria há algum tempo, né? Com as configurações que eu queria, na verdade, eu queria mesmo uma Strato, mas essa aqui foi interessante para mim também. Beleza? Fiquem ligados aí que vai ter mais vídeos sobre isso, porque o que acontece aqui, ó, ainda tem os patches que eu programei para eu usar com transmissores, beleza? Transmissor aqui e outro na pedaleira, que é o que eu vou fazer, né? Estreando esse setup, beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!